Na verdade não é o mordomo, mas tudo bem. O mordomo normalmente é ocupado mesmo. Vixe. Eita. Peguei gripe demoníaca. Vencer ou perder? Porque quem ganhar, nem quem perder, nem quem ganhar, nem quem perder, vai todo mundo perder. O cara acertou o golpe, hein? Fake news isso aí. Análise. Que combo maravilhoso. Os dois bichos machados do jogo. O jogo é bom, é igual a todos os outros Hack and Slash que não é God of War. Eu gosto bastante, mano. O protagonista é bem legal. Se você só for bom nisso aqui, você pode conseguir fazer uns combos sinistros, velho. É bem complicado, né? Pegar tipo. Fazer SSS dependendo do bicho que tá enfrentando. Subir porque eu demorei muito para quebrar. Tá logo, velho. Não, velho, só bate. Puta que pariu, velho. O bagulho quebrou. Essa bola aí vai ficar parada também. Essa bola, eu odeio. Não vai subir de novo, não dá tempo. Aê. Aqui já fez 9 graus já. Aí tá mó gostoso, velho. Assim, como eu falei, quando eu comecei a jogar isso aqui, velho, hoje meu dedo tava congelando, velho. Mas agora eu tô bem. Sol dourado. E a torre? E ela tem um ataque na. Já no xadrez, mó legal. Cavalo todo. Ah,
cacetada. Vai fazer um barracão pra minha cachorra? Pô, normal, cara. Mãe e pai de pet é assim mesmo, cara. Eu mesmo tô fazendo uma caminha pros meus com pallet, então. Meteu umas lolas. É, bicho. Sun and Moon Chamber. Tô jogando Pokémon. Estava correto. Fragmento de lua de Onix. Azul não. É o bicho, velho. Demora muito a pistola, mas ele dói, velho. Que isso, não tô nem te vendo, velho. Sage. Catch this.
Brabo. Agora voltando aqui. Ah lá, o cara tem ponto agora, velho. Tá vendo? Ah, oh, errei. Morri de novo. Oh, mano. Aê, Rising Dragon! Rising Dragon! Ih, rapaz! Bom, Star, okay. Esse ouro convertido em dólares para amanhã, senão vou chamar os seus humanos e fazer uma denúncia. Ah, pronto. Ah, pronto. Era só o que me faltava. Very nice. Tá lá, tá feito. Agora enfia esses negócios aí. Lau. GG, boys. Maldito.
Ele derrubou lá embaixo ainda, velho. Deixa eu contar, velho. Acho que é aqui nesse buraco. Tô ligado quem esse cara é, velho. É chatão, mano. Eu fui embora, foda-se. Vazou. Foda-se. O pior desse cara ainda aí, mano, é que ele tá envolvido em corrupção. E ele quer dar lição de moral nos outros. Artemis. Eu não gosto de usar essa arma, então foda-se. Onde eu caí, velho? Ah, não acredito que eu caí aqui, velho. Foda, se distrair. Dizendo que nunca mais foi visto? Como assim, mano? A nave nem caiu. O caixão de São Paulo no escudo é o príncipe imperial que tem pra correr. Ah, tá. Com certeza ele ganharia, né? What's wrong? You tired? Then stand back. I'll take care of this. No, you stand back. I told you, you can't do it. Don't you get it? This is not a human's job. You're the one who doesn't get it. It's not something you can reason with. It has nothing to do with me being a human and you being a demon. I'm driven by the inability to forgive him. My soul is screaming, demanding me to kill him. That's enough motivation to keep me going. Besides, this is my family matter. You should stay out of it. Okay, lady. I get the picture, but I can't just sit back and watch either. I'm pretty pissed at him too, you know. Now, get out of my way, or there'll be some consequences. Fair enough. I wasn't planning on letting any demons live anyway. Not even one. Braba. Desgraçado. Achei. Ok. Olha que bicho. Ok. Corre não, Lady. Miúdo do caralho. Ah!
fase. Só um teco. Are you scared? Faltou 20, engraçado. Caralho. Falou, Gordo. Boa noite, mano. Chega, minha filha, desiste. I'll take care of him. Why do you care so much? This whole business started with my father sealing the entrance between the two worlds. And now, my brother's trying to break that spell and turn everything into Demonville. This is my Demonville, father. Quite frankly, at first, I didn't give a damn. But because of you, I know what's important now. I know what I need to do. Wait. Que foi, cara? Trust me. I'll make things right for you. That's what my soul is telling me to do. Pega esse trabuco aqui, ó. Use this. How much is it gonna cost me? You can give me your name. Dante. Dante. Pô, uma bazuca pra falar o nome? Tá no preço, hein? Tá, ó. Stonks. Fala o nome e ganha uma bazuca. Aonde que eu vou pra ganhar uma? Dante. Vou matar ele. I will, lady. Pra. Kalina Ann, aí. Kalina Ann. Boing. Aqui. Beijo bonito.